O motorista do ônibus de turismo ficou preso nas ferragens por quase uma hora. Ele foi atendido pelos socorristas do consórcio que administra a BR-153. O ônibus transportava 28 pessoas e vinha de São Paulo com destino ao Maranhão. A maioria dos passageiros estava dormindo na hora do acidente. Ninguém sabe como foi, só sabe que de repente é a pancada, né? Ninguém sabe nem como foi. Não deu, não vi, eu estava dormindo. O impacto foi tão forte que arrancou a cadeira em que o motorista reserva estava descansando. Não, eu estava deitado em duas cadeiras, assim, ó. Leva a mão e a cadeira que arrancou. O Marcos bateu a cabeça em cheio na poltrona em frente à que ele estava. Segundo ele, o ônibus não tinha cinto de segurança. Eu não vi no banco, nenhum banco cinto, não. A grande maioria estava dentro do ônibus e elas sofreram lesões por quê? Porque não estavam usando cinto de segurança. Com a colisão, elas acabaram sendo lançadas para frente e acabaram colidindo. Ou em outras pessoas, ou nas poltronas. Segundo a Polícia Rodoviária Federal, o ônibus de turismo tinha licenciamento para rodar e estava com a documentação em dia. Segundo a PRF, o primeiro acidente aconteceu por volta das 6 horas da manhã, mais ou menos, na altura onde estão aquelas pessoas ali. Um caminhão passou por cima de uma moto que ficou totalmente destruída. O trânsito ficou mais lento e o motorista do ônibus de turismo não teria conseguido frear a tempo. Ele bateu em cheio na traseira de um outro caminhão e também na lateral de um ônibus do transporte coletivo. Entre esses dois ônibus tinha uma moto que ficou praticamente imprensada. Nela, duas mulheres foram levadas ao hospital e a informação é que elas saíram daqui em estado grave. Mais grave foi as da Honda Biz, né? Devido à vulnerabilidade da moto, né? Ficaram em estado mais crítico. Mas sim, felizmente, sem risco de morte. Esta é a moto que se envolveu no primeiro acidente. Por muita sorte, o motociclista só teve ferimentos leves. A moto rodou e eu caí, né? Fiquei com o corpo reto, né? Escorregando e reto. Duas pistas da BR-153 ficaram interditadas por 4 horas e o congestionamento ficou a perder de vista. Alguns passageiros do ônibus foram levados ao hospital e outros foram atendidos ali mesmo. Ainda durante a manhã, a empresa de turismo mandou outro ônibus para buscar aqueles que tinham condições de seguir viagem.